Alles is hier uit, wij scherpen. Avaro, Ginetta, separa. Lembra os outros passos, separa, separa os grupos, pro centro. Voar em um balão nos faz perceber que somos gotinhas minúsculas em um oceano gigantesco. Se você diz, de repente meus problemas parecem insignificantes. Grupos de três, serpentina. Isso. Volta para a formação. Todos ao centro. Parece que conhece essa dança. Não estou te ouvindo. Gire a esquerda. Agora a direita, sem parar. Centro. Vire a esquerda. Achem seu parceiro. E rodopi, rodopi. Gire a esquerda. Achem seu parceiro. Rodopi. Grupos de três. Serpentina. E volta para a formação. Para o centro e para trás, mãos para o alto e passando por baixo.